garagem demitido. E aí, galerinha do YouTube, beleza? Bom, hoje eu tô indo pra Itápolis, que é o quarto encontro de carros antigos lá no Aeroclube de Itápolis. E hoje meu pai está indo, ele tá logo ali na frente. É isso aí, galera. Chegando lá eu já vou mostrar as imagens pra vocês. Beleza? Not a fool, not a fool. No, you're not fooling anyone.